Voltei. Olha onde estou. No aeroporto, em Denver. Hoje a vida volta ao normal. Volta ao novo normal. Estou embarcando para o Texas. Estou indo para Houston agora. Porque começo, volto a trabalhar amanhã. E amanhã de manhã eu já começo um treinamento. E começa cedo, então não dava para ir amanhã de manhã. Tenho aqui hoje de noite. Aí hoje a gente só ficou em casa, reorganizei as malas, porque eu trouxe um monte de roupa de trabalho, mas... Ai, meu nariz tá coçando. Mas não tinha desfeito as malas, porque eu sabia que eu não ia precisar até agora. Então tive que meio que reorganizar as minhas coisas no armário, as gavetas, pra poder fazer a mala, né, com roupa de trabalho pra amanhã e depois. E depois, quarta, quinta e sexta, eu volto... Vou pro escritório em Denver todos os dias. Então eu queria deixar as coisas organizadas e, enfim, curtir filhos e marido. Então ficamos em casa. Tá um dia lindíssimo hoje. Então a gente aproveitou pra ir no parquinho, andar de bicicleta, dar pão, por farelo de pão pros patos, várias coisas fofinhas. E agora meu voo está atrasado. Eu cheguei no aeroporto cedo porque, enfim, eu nunca peguei voo local, né, doméstico nesse aeroporto. Então, queria chegar aqui com tempo suficiente. E acabou que o voo está atrasado. Então, acho que eu vou sentar aqui um pouco e ver no que vai dar. Cheguei no hotel. Ai, foi um bom voo longo. Quer dizer, nem tanto, né? 2 horas só de voo. Peraí, deixa eu ver qual é o meu quarto. Tá, pra lá. Acho que 2 horas só de voo, mas eu peguei um assento tão desconfortável. Sentei bem no meio. Sabe assim, quando fica aquele voo eterno, porque você não consegue ficar confortável de jeito nenhum. Então, foi assim. Mas, e tem 1 hora de diferença entre Colorado e o Texas, então agora tá 1 hora mais tarde. Vou pro quarto e... Deixa eu ver, ai nossa, peguei o lado errado. Pedi serviço de quarto mesmo e dormi. Porque amanhã tem um longo e importante dia pela frente, então quero estar descansada e fresca e pronta. Ai, cheguei. Ai, tô cansada hoje. Então, não tô muito inspirada pra vlogs, não. Então, vou tomar outro banho. Vou pedir alguma comida no serviço de quarto. E vou dormir. Mas aí amanhã eu continuo o vlog. Conto um pouquinho pra vocês como é que foi esse recomeço de trabalho. Mas é por hoje só, então até amanhã. Tchau! Bom dia! Ai, que difícil acordar com o despertador depois de 1 mês. Ai, que sono! E aqui tá 1 hora mais cedo. 1 hora mais cedo que Denver. Ai, então vou levantar agora, me arrumar. Geralmente, quando eu tô viajando a trabalho, assim, eu gosto de pedir café da manhã no quarto, mas eu esqueci. Tem que sempre pedir na noite anterior. Então, vou me arrumar rapidinho. Tem uma máquina de café aqui no quarto. Vamos ver o que, que tem de bom. Ai, tô até meio zonza. Cadê a luz? Ah, tem a maquininha com os pods do Starbucks. Café Verona. Forte, copinha. Vou fazer um então. Tem aqui. Ah, vai misturar. Desisti do café, porque eu não consegui entender como é que colocava água dentro da máquina. Então, enquanto eu tô me arrumando, eu vou conversando com vocês.
respondendo algumas outras perguntas. Algumas leitoras me perguntaram sobre skincare, né? Sobre o cuidado da pele, se eu tinha mudado alguma coisa por causa do clima de Denver. Porque num outro vlog eu mencionei que minha pele do corpo estava muito seca, né? Mas no rosto, gente, não mudou nada, assim. Eu acho que eu já tenho muitos cuidados, sabe, com a pele do rosto. Então eu já consigo manter a minha pele muito balanceada. Então não senti nenhuma diferença por causa do clima do Colorado, por ser mais seco, nada disso. Não achei que minha pele tá seca, não sei. Eu bebo muita água, tô sempre com uma garrafona de água por perto e eu já passo muitas coisas, então não achei que precisei de nada novo, nem nada diferente. Tô usando a mesma rotina que eu já usava em Londres, tudo igual. Eu tô com vários produtos, tipo meu ácido hialurônico, alguns dos ceros da Ordinary, da Paula's Choice, que estão quase acabando. Então, sim, nas próximas semanas eu acho que eu vou ter que fazer uma nova leva de compra de novos produtos. Tô pensando em testar alguns novos, ou então voltar a outros que eu já usei outras vezes. E aí, quando eu comprar tudo, aí eu mostro pra vocês, enfim, dou um review, seja o que for. Mas eu tô numa situação muito provisória na casa da minha sogra. A gente tem espaço lá, tem um quarto, tem banheiro e tal, mas não é meu canto, sabe? Então, até eu chegar na minha casa e conseguir organizar minhas coisas e tiver meu canto lá, eu não quero falar sobre nenhuma dessas coisas porque eu não tô usando tudo, sabe? Eu tô assim com uma coleção cápsula de alguns favoritos, algumas coisas que eu gosto de usar, mas não sei, não tem como falar de rotina e essas coisas até eu voltar a ter uma rotina, o que não está sendo o caso no momento. Então, mas aí assim que eu tiver na minha casa, tiver naquele banheiro maravilhoso da suíte nova, e começar a comprar novos produtos e coisas que os meus estão acabando, aí eu falo um pouco mais sobre rotina. Mas o que eu tô usando agora, por exemplo, é exatamente o que eu mostrei no vídeo de rotina de pele que eu fiz, sei lá, 6 meses atrás, 5 meses atrás, estava em Londres ainda. Então, se vocês voltarem, se forem na playlist aqui do YouTube do Beauty Everywhere, onde eu vou arquivando todos os outros vídeos que eu fiz. Então, os vídeos de rotina diurna, noturna, tal, tá tudo lá. Tem alguns vídeos sobre o que que eu levo em viagens. Então, vocês podem ir lá para matar a curiosidade, porque tá tudo lá. Já comecei a fazer minha maquiagem. Só que, puxei descarga, e que descarga barulhenta. Não sei se vocês vão conseguir me ver direito. Mas vou fazer uma make rapidinho, que eu não posso chegar atrasada. Ainda quero tomar café da manhã em algum lugar. Tive que passar minha roupa agora. Isso é meio contra, sabe? Passar roupa. Contra os meus princípios. Mas todas as minhas roupas de trabalho estão socadas numa mala desde meados de março, desde que eu saí de Londres, né? Comecei a fazer mala e tal. Então, minha blusa, minha calça estavam muito amarrotadas, não deu pra escapar de ter que lavar a roupa. Lavar não, passar. Então, ó, eu tô usando esse, quer dizer, trouxe, né, na viagem esse CC cream da IT Cosmetics. Eu comprei mini pra testar e tô mais ou menos, assim, acho que a textura é muito grossa, mesmo usando bem pouquinho. Você fica com aquela textura de que tá com base na pele, sabe? Que é uma coisa que eu não gosto. Mas é pequenininho, então por isso que eu trouxe. Eu comprei um minizinho na Ulta. E eu gosto. Sim, um dos motivos que eu queria testar ele é porque tem filtro solar 50. E eu tenho andado, desde que eu cheguei no Colorado, eu tô a louca do filtro solar. Porque aqui tem muito sol. E minha pele não sabe lidar com sol. Não tá acostumada com sol.
Então eu fico neurótica achando que as minhas manchas vão escurecer de novo. Então eu uso assim, dois, três tipos de filtro solar todos os dias. Tipo, dois tipos de filtro solar, mais uma base com filtro solar, mais um pó. Ai, acabou a descarga, graças a Deus. É, mais o pó com filtro solar para tipo proteção máxima para não pegar sol na pele do rosto de jeito nenhum. Então agora tô fazendo aqui o bronzer, um minizinho também, o Rula da Benefit. Para pó eu trouxe um outro mini daquele da Hourglass, esse aqui na cor Dim Light. Ele é bom, eu amo esses pós da Hourglass, porque é daqueles que, tipo, é um pó que matifica, mas que ilumina ao mesmo tempo, sabe? Deixa a pele com uma textura maravilhosa. E apesar de que geralmente eu não uso pó no rosto todo, mas quando eu passo essa base daí de cosméticos, não consigo. Não dá pra escapar. Não tem como não passar pó, então. É o que há. Peraí, deixa eu passar mais um pouquinho, porque agora o bronzer apagou. Uma definidinha aqui no canto da bochecha. De blush eu trouxe um amor antigo que tava meio esquecido, que é o Mocha da MAC, que tem uma cor bem bonita, bem. Ele parece escuro assim, né? Porque no, no... Na coisa, porque ele não é muito rosinha. Geralmente eu prefiro mais os blushes rosinhas, mas ele dá um ar de saúde, sabe? Bem natural. E eu sei que a luz aqui nesse banheiro tá péssima, então a intenção não é de fazer tutorial de maquiagem, não, é só de bater um papo mesmo. Aí nos olhos, comprei a. E tudo isso é antigo, tá? São coisas que eu comprei quando eu tava em Londres, eu não comprei nenhuma maquiagem, nem nada de beleza e tal, desde que eu cheguei aqui. Mas é aquele minizinho da Naked Heat novo, da Urban Decay. Eu não sou muito assim de ficar de olho, nem muito fã das paletas da Urban Decay, das Naked, não, porque elas são muito grandes, muito não práticas e você acaba ficando com tanta cor que eu, pelo menos, não uso, né? Tanto que na mudança eu acabei dando as minhas paletas da Naked, porque realmente, assim, eu não conseguia lembrar a última vez que eu tinha usado nenhuma delas, nenhuma vez que eu tinha levado nenhuma delas em viagem, nem nada disso. Então, me desfiz de todas, mas essa aqui eu gostei desses tons, assim, meio terrosos e tal, e gostei que é pequenininha, então tem sim cores bem concentradas e bem específicas. Não são exatamente assim o tipo de cores que eu uso muito no dia a dia, mas tem boas opções e dá para fazer umas misturinhas boas. Quase pronta, não posso chegar atrasada. Agora, concentração para o delineador. Borrei um pouco, mas é o que temos para hoje. E nos cílios, a máscara nova da Benefit, que é aquela Bad Girl Bang, que eu comprei num outro vídeo também. Comprei, acho que quando fui para São Paulo, comprei no free shop lá em Londres e estou amando, amando, amando. Mas assim, é o rímel. Pra quem gosta de tipo rímel de drag queen, né? Por mais que o resto da maquiagem eu goste que seja o mais natural e imperceptível possível, nos cílios não, eu gosto do mais exagerado possível e imaginável. Então tô gostando bastante dessa máscara, porque dá exatamente esse efeito, a diferença entre os dois olhos. Dá pra ver? Isso com uma camada só. Então, se você gosta de efeitos cílios postiços, recomendo essa máscara. Ela alonga muito, ela separa bem, porque tem aquelas cerdas de plásticozinho, sabe? Eu não gosto muito de cerda tipo escovinha, cerda natural, não. Eu prefiro cerdas de plástico mesmo.
Eu acho que separa e define melhor os cílios. Então, tô gostando bastante dessa. Prontinho, ó. Essa blusa transpassada é da Zara. A calça é da ASOS e o sapato da Via Mia do Brasil. Mas estou levando sapatilha na bolsa, porque eu vou trocar agora. O escritório é 5 minutos daqui do hotel, vou andando, mas não vou andar na rua de sapato alto. Vou colocar uma sapatilha para chegar até lá confortavelmente e rapidinho. Segundo o Google Maps, eu chego lá andando em 4 minutos. Eu tenho 12 minutos, então vou arriscar tentar comprar um café. Se bem que geralmente esses eventos, esses treinamentos, sempre tem café da manhã. Ai não, vou direto pra lá, não vou arriscar chegar atrasada, não. Olha que dia maravilhoso, eu tô bem em Downtown Houston, mas hoje vai fazer acho que tipo 31 graus, então vai fazer calor. Mas tô até levando um lençol, uma sharpie dentro da bolsa, porque geralmente quando tá calor assim significa que capricha no ar-condicionado dentro do escritório, então vou ficar com calor. Google Maps dizia 4 minutos, mas na verdade são 2 minutos. Mas quando um evento tá marcado para as 8, não é para chegar às 8, sabe? Você tem que chegar antes, é porque o evento vai começar às 8. Então estou chegando 7 minutos adiantada, que ainda tenho que passar pela recepção, registrar meu nome, pegar crachá, essas coisas. Então, por isso que eu não parei para tomar café da manhã. E tô indo na esperança de que eu vou ter alguma coisa pra comer quando chegar lá. Voltei pro hotel, rolou uma sessão preguiça. O treinamento acabou cedo, são umas 5h30. Eu tava procurando aqui online ver se eu achava alguma coisa para fazer aqui pelo centro de Houston, mas eu tô bem downtown, então não tem nada. E o pouco que tem fecha cedo, fecha às 6. Então acho que eu vou aproveitar que tá um dia bonito, tá sol. Ai, meu colar tá todo embolado. E acho que eu vou sair, sei lá, pra perambular, pra bater perna. E enquanto tá sol, tá de dia ainda. Só para dar uma voltinha na cidade sem nada específico. E depois acho que eu vou voltar e vou jantar no hotel mesmo. Se eu achar alguma coisa interessante pelo caminho, aí de repente eu janto fora. Senão eu vou voltar para cá. E só porque eu nunca vim. É a primeira vez. Eu já estive em Dallas há um gazilhão de anos atrás, com os meus pais, quando eu era adolescente. Mas nunca vim a Houston. Então só não quero deixar passar a oportunidade. Vou dar uma voltinha. Aí amanhã tem mais. Amanhã tem mais um dia de treinamento. E amanhã de noite já volto pra Denver. Mas antes de sair, uma troca de roupa estratégica. Porque está sol e está muito calor lá fora. E sapato confortável. Que bafo que tá na rua. E lá dentro tá um gelo, como eu imaginava. Eu passei o dia inteiro no treinamento morrendo de frio, porque dentro do escritório também tava um gelo, um ar-condicionado glacial. Mas então agora acho que eu vou meio que andar sem eira nem beira. Segundo o mapa, eu acho que pra lá fica a prefeitura. Vamos lá ver se o prédio da prefeitura de Houston é interessante. E depois eu acho que eu vou dar tipo uma volta no quarteirão, é tudo só tipo prédio comercial, arranha-céu, tipo, é bem downtown, sabe? Não acho que tenha nada muito interessante, não. E as poucas lojas que eu vi online que tem por aqui fecham às 6. Ou seja, daqui a uns 20 minutos. Então, era só pra não ficar trancada no hotel mesmo. E pra ver um pouquinho da cidade. Por acaso. Ai, me rasguei. Acabei de achar a Biblioteca Pública de Houston, que é bem aqui, mas parece estar fechada. E o que mais? Não tem ninguém nas ruas.
Só tem eu perambulando e gente assim com cara de estar apressado saindo do trabalho. Em Denver, em downtown, tem umas duas ou três partes assim da área de downtown que... Ah, aquilo ali parece interessante. Que é a 16th Street Mall, Larimer Square e Lodo, que é o Lower Downtown, que tem um monte de barzinho, restaurante, lojas de rua, sabe, assim, tipo boutiques e lojas pequenas e sem ser coisa de rede, que é super legal de passear, de perambular, que meio que sempre tem gente na rua. Aqui, eu não sei se tem alguma coisa similar, mas vou continuar perambulando e procurando. Mas se não achar nada também, não tem problema. Daqui a pouco volto pro hotel pra jantar. Pronto, já passeei. Agora tô morrendo de calor, tô morrendo de fome e já posso falar, afirmar que tecnicamente já conheço Houston. Rolando uma sessão preguiça agora, depois que eu voltei pro hotel. E fiquei na dúvida se eu ia jantar fora. E quando eu cheguei no hotel, mas não vi nada assim interessante o suficiente em termos de restaurante aqui por downtown. Aí eu voltei pro hotel, tem um restaurante legalzinho lá embaixo, tipo um steakhouse. Mas eu fiquei assim, ah, tava cedo, vim pro hotel pra ver, pra dar uma olhada de novo no menu do serviço de quarto. Mas acho que eu vou descer pra jantar, só pra me forçar a sair do quarto, sabe? Porque senão eu vou ficar trancada aqui até amanhã. Então vou descer, vou jantar lá embaixo. Porque aí, na hora que eu voltar pro quarto, aí eu tomo banho, já tá na hora de dormir. E eu me sinto mais que, tipo, sair do hotel, sabe? Então, mas descansei um pouquinho, falei com ela no telefone. Então, agora vou descer pra jantar um menu lá de baixo, parece bem legal. Tipo, é um steakhouse, mas tem algumas opções de frutos do mar e tal. Então, espero que esteja bom e pelo menos pra variar um pouco, sabe? Esperei demais. Agora eu tô morrendo de fome. E o menu realmente é uma delícia. Eu pedi um Pinot Grigio italiano também, que também está uma delícia. Então acho que eu acabei pedindo comida demais. Até porque as porções aqui são gigantescas. Eu cheguei a perguntar pra garçonete se assim a salada é tipo ginormous, é gigantesca, ou dá pra tipo pedir uma salada e outra coisa. Ela, não, dá. Então veremos, né? Dizem que tudo é maior no Texas. Então vamos ver se a comida também vai ser, se a porção também vai ser maior daqui do que do resto dos Estados Unidos, que já é, né, maior do que o resto do mundo. Então talvez vire um dog bag para levar pro quarto. Delícia de jantar. Assim, pedi coisa demais porque eu tava morrendo de fome. Mas até que as porções não eram tão gigantescas quanto eu achei que seriam. Ai, agora eu vou tomar banho, pra dormir. Então, vou acabar o vlog por aqui, porque amanhã eu vou direto pro segundo dia de treinamento. E de lá vou direto pro aeroporto. Vou chegar em Denver tarde. Então, não, enfim, não vai ter vlog amanhã. Mas muito obrigada por assistirem, por todas as mensagens de boa sorte que eu recebi no Instagram, que eu postei uma foto aqui de Houston. Então, muito obrigada pela força, pela energia positiva. E até o próximo vlog. Tchau!